Olá, eu sou o Henrique da Escola Parque Tour. Hoje eu vou dar algumas dicas para vocês fazerem a gestão melhor do negócio de vocês. Bom, o Bike Conecta é resultado de uma parceria da escola com uma empresa que desenvolve software. A gente identificou aqui na escola que muitos alunos eles têm dificuldade de fazer a gestão apropriada do negócio. Uma gestão analítica com a informação muito rápida para que seja feita tomada de decisões. Uma simples compra, às vezes, ela pode se tornar um baita de um problema, virar às vezes um baita de um transtorno financeiro no negócio. E com o Bike Conecta, essa parceria da escola com a empresa que desenvolve o Bike Conecta, a gente conseguiu unir a vontade com a necessidade. Como assim? Então, os alunos eles têm uma baita de uma dificuldade para fazer a gestão do negócio. O Bike Conecta é um software que basicamente gere todo o negócio de bicicleta. Ele é totalmente voltado para o mercado de bicicleta, para uma loja de bicicleta, principalmente para uma oficina de bicicleta, fazendo um controle analítico aí muito severo das informações de uso dos componentes da bicicleta e principalmente da forma que o usuário usa essa bicicleta uma vez configurado lá nas especificações do software. Bom, hoje a tomada de decisão ela é muito importante no negócio, principalmente quando você vai fazer compras ou você vai vender um produto. O cliente quer um desconto, você tem que estar meio com um desconto na ponta da língua para saber qual é o percentual de desconto que você pode ceder para ele, né? Quando você tem um software de gestão, isso fica muito mais fácil, porque você, em 2, 3 cliques, você consegue saber o seu preço médio de custo, o valor da última compra, qual foi o percentual de aumento das suas últimas compras e quanto você pode ceder de desconto para ele. Dessa forma, dá um desconto saudável para o cliente, não um desconto prejudicial para o negócio e simplesmente bom para o cliente. A tecnologia é uma tendência, acho que, tendência não, é uma evidência que está aí hoje em dia, a gente não pode mais fugir dela, a gente tem que se adaptar a ela e tentar usar da melhor forma possível. Mas eu acho que para quem não faz nada, ter pelo menos um caderno com anotações básicas de compra ou fazer um controle de nota fiscal de entrada e as notas fiscais de saída, eu acho que já é uma boa solução, independente do Bike Conecta ou qualquer outro software de gestão. O importante é você ter o controle do valor que você paga, do valor que você vende e quanto custa efetivamente para você fazer ligar uma ponta na outra. Qual que é o custo de produção do meio dessa venda? Isso é uma coisa que é pouquíssimo calculado pelos lojistas, pelos mecânicos, que às vezes me perguntam aqui na escola, ou mando e-mail perguntando quanto eu deveria cobrar no serviço de revisão de uma suspensão. É impossível a gente dar a precificação nesse caso, porque são muitas variáveis de formação de valor, então os custos variáveis são muito grandes, é quase impossível a gente fazer isso. Com um software de gestão ou um caderno fazendo o controle, vai ficar muito mais fácil do empreendedor, do empresário, ele visualizar esse cenário macro e conseguir colocar um preço justo e competitivo no mercado. Eu acho que esse relacionamento, antigamente a gente tinha um relacionamento muito grande, quando as pessoas tinham um pouco mais tempo, há uns 10 anos atrás, final de semana o usuário ele ia na loja, ficava lá conversando com você, batendo papo, tomava coca e tal. Hoje em dia as pessoas têm cada vez menos tempo para fazer isso, por demandas domésticas, por demandas profissionais, mas cada vez tem menos tempo. E manter essa qualidade de atendimento que a gente tinha 10 anos atrás hoje, claro, aperfeiçoando ela com uma comunicação muito mais rápida que é a tecnologia, com a tecnologia a gente consegue, eu acho que o Bike Conecta ele simplesmente veio para somar nessa trajetória, nessa união de necessidade do cliente, oferta de serviços do mecânico e a oportunidade de fazer com que tudo aconteça da melhor forma possível e no menor tempo possível também, utilizando a ferramenta certa. Bom, nós vamos colocar para vocês aqui mais informações sobre o Bike Conecta. É importante que vocês entrem no site, façam o acesso, comecem a navegar e brincar com ele. O suporte funciona muito bem, então fica um cara 24 horas aí ligado ao Bike Conecta para poder responder vocês. Qualquer dúvida que vocês tiverem, a escola está à disposição, é só mandar e-mail aqui para a escola também, nossas redes sociais estão aqui embaixo. Não deixe de curtir nossos vídeos, porque vamos ter muito mais dicas como essa nas próximas semanas.